o Senhor Deus nesta noite possa fazer você refletir. Não no que essa banda está tocando aqui nesta noite, mas nas letras das músicas que estão sendo tocadas aqui nesta noite. E que ele possa incomodar você, para que você possa entender que o destino da gente se resume a isso aqui não. Se resume a algo bem mais além.